Você já consegue falar inglês? E quando você precisa contar alguma coisa que alguém te disse, sabe como fazer? Essa é uma pergunta muito frequente dos meus alunos. Já reparou que estamos sempre contando algo que ouvimos ou algo que alguém nos contou? I'm teacher Tatiana Santos e na aula hoje vamos aprender um assunto muito relevante para todo falante de língua inglesa. Vamos aprender sobre como contar algo que alguém te disse. Reported speech, discurso indireto. Para que você possa ver não apenas essa aula, mas também as aulas semanais deste canal, aproveite e já se inscreva e ative as notificações. Essa é uma das estruturas mais importantes para se dominar, especialmente porque você precisará conhecer bem os tempos verbais para usá-la corretamente. Let's get started! Analise a seguinte situação. Really, Trisha? I can't believe it! I'm so happy for you! Congratulations! Pela minha reação, o que você acha que ela me contou? Opção A. Tati, I lost my job. Perdi meu emprego. B. Guess what? I'm pregnant. Adivinha? Tô grávida. E opção C. I'm not feeling well. Não tô me sentindo bem. E aí, qual você acha? Provavelmente, letter B, right? Guess what? I'm pregnant. Nesse caso, eu posso dizer Trisha told me she's pregnant. Trisha said she's pregnant. Trisha said that she's pregnant. Então essa seria a forma de eu falar. Ela me contou, she told me. Ou ela disse. Aí eu posso usar o told para ela me contou. Lembrando que eu sempre vou falar para quem foi. Então she told me, she told her, she told my friend. E o disse, eu não preciso colocar o pronome nesse caso. Então Trisha said e eu já falo o que ela disse. Ok, one more example. Agora, pela minha reação e minha resposta que você leu aqui, o que você acha que eu li? I love you too. Então, para eu reportar, fazer o report dessa frase, o relato, Marcelo said that he loved me, então ele disse que me amava. Marcelo told me he loved me, ele me contou que me amava. Geralmente, ao usarmos o discurso indireto, sempre mudaremos o tempo verbal. Falaremos sobre as exceções aqui também nas próximas aulas. Então vamos lá. Se no discurso direto nós temos simple present, ao reportar no discurso indireto, reported speech, eu vou precisar do simple past. Então nós temos I love you, tá no presente. Na hora de contar, Marcelo said that he loved me. Agora o exemplo da Trisha. I'm pregnant. Trisha told me she's pregnant. Ou Trisha told me she was pregnant. Então eu tenho I am pregnant, simple present. E aí eu vou colocar no past, she told me she was pregnant. Nesse caso, para reportar algo que acabou de ser dito, então acabei de falar com ela, eu estou te contando, a gente pode manter o tempo verbal do discurso direto. Então eu posso falar, Trisha said she is pregnant. Eu posso manter os dois no presente. Ok, se nós tivermos simple past para o discurso direto, né, para a frase original, na hora de fazer o relato, o report, a gente vai usar past perfect, que é o tempo verbal anterior. Então você diz pra mim, I subscribe to your YouTube channel. Eu me inscrevi no seu canal do YouTube. Na hora de eu contar isso pra alguém, fazer o report, eu falar, you told me you'd subscribe to my YouTube channel. Então você me disse que você já tinha se inscrito no meu canal do YouTube, ou que você se inscreveu. Anyway, simple past no discurso direto, past perfect, you told me you had subscribed to my YouTube channel. Had subscribed, esse D abreviado é o had, e é um exemplo de past perfect. Repare que o your do discurso direto será my no discurso indireto. Então, I subscribe to your channel, você está falando comigo, então me inscrevi no seu canal, e quando eu reporto isso, eu digo, você me disse que se inscreveu no meu canal, né? Então, a gente precisa trocar os pronomes também. Ok, simple present continuous. Então, frase do discurso direto, I'm coming, estou indo. Na hora de fazer o report, eu vou usar o simple past continuous. Tatiana said she was coming, ela disse que estava vindo. Tatiana told us she was coming, ela nos disse que estava vindo. Convido você a assistir as demais aulas sobre reported speech aqui no canal. Esse é um assunto muito completo do inglês e vamos falar sobre cada detalhe. Deal? Combinado? Para te preparar para os próximos vídeos, deixe aqui nos comentários a alternativa correta em sua opinião. Lembre-se de se inscrever no canal e deixar seu like. Essa é a frase que eu estou te dizendo e essa é a frase que você vai escolher uma forma para report.
Tatiana told us to subscribe to the channel and like it. Tatiana said she subscribed to the channel. Qual a opção? Ou Tatiana asked if we had subscribed to the channel. Pelo que eu acabei de explicar, qual seria a forma correta de contar, de relatar o que eu acabei de falar? Deixe a sua resposta, a pergunta challenge nos comentários, inscreva-se e clique no sininho para as notificações. Ah, deixa seu like também.